o mercado de trabalho, quer dizer, é como as pessoas têm acesso à renda. É um lugar que se controla a renda, de certa forma, se controla também, não só na política, é uma das políticas, uma das formas de se controlar o acesso à riqueza da população. Não é à toa que o homem branco ganha mais. Quem estabeleceu essa regra? Por que que ele ganha mais? Porque ele trabalha mais? Todo mundo sabe que não é verdade. As mulheres trabalham muito mais horas do que os homens. Porque ele é mais inteligente? Todo mundo sabe que isso também não é verdade. Porque ele é melhor formado? Não é verdade. As mulheres têm maior escolaridade que os homens. As mulheres brancas têm mais escolaridade que todo mundo. Então é só um instrumento de privilégio. É assim que a regra do racismo patriarcal estabelece um controle sobre quem vai ser vai estar na supremacia, quem vai ser o dominado. O Instituto Ethos tem um relatório já faz alguns anos, né, que fala que em cargos dos conselhos de administração das grandes empresas no Brasil, das 500 maiores, 0,02% é mulher negra. Talvez seja só uma que ele encontrou em algum lugar. A gente vai ver, por outro lado, isso no setor privado. No público, vê lá o Supremo Tribunal, não tem nenhuma mulher negra. Vê o Senado, vê a Câmara, não só entre os parlamentares eleitos, mas nos funcionários, né? Vê no Supremo ainda está para julgar a cota de 20% para negros no serviço público. Porque tudo isso é bastante uma forma de garantir, de se colocar como barreira à progressão, ao acesso das pessoas à renda e à riqueza. Não é à toa, que nós somos as mais pobres, né, as mulheres negras, porque, de fato, controlam o salário através dos salários baixos, ainda que seja pela mesma função, atribuição. E a gente que preferia que se mantivesse a regra da escravidão e que a gente não ganhasse nada, não é mesmo? Ganhamos bem menos, não temos reconhecimento na produção, porque o trabalho da mulher, o trabalho da mulher negra sustenta a sociedade. Todo ele, não estou falando só o trabalho no âmbito doméstico, todo o trabalho. Garante a reprodução da sociedade. Grande parte das educadoras, a maioria das profissionais de saúde, garante a existência dessa sociedade, ainda assim. E ainda assim são minoria. Jornalista, a maioria das redações hoje em dia são de mulheres também, né? E os editores são quem? Eu acho que sim, é uma forma de controlar. Então é importante para a gente lembrar que é preciso, quando agir pela transformação, mudar tudo. Como diz no funk, está tudo dominado, né? Está tudo dominado mesmo pelo privilégio masculino branco. Então é preciso, e quando a gente lute, e por que a gente lute, a gente sabe que tem que lutar por tudo. Não existe uma caixinha só, onde tudo vai resolver para mim e vai deixar tudo solto. Ou a gente muda tudo, ou não vai mudar nada. A gente trouxe a Maju, não só na sua potência, né? Porque ela de fato é muito boa, seu talento, aquela coisa toda que ela traz na televisão, é muito bonito. Mas diz também que o racismo desvaloriza isso, né? Que não dá conta disso. Ela é genial, ela é muito boa. E as pessoas só viram que ela é negra. E negra não pode ser tão boa. Negra é impensável, não casa na cabeça do pensamento racista. Antes dela, na TV, no Jornal Nacional, Glória Maria, e antes de Glória Maria, Ana Davis, no passado, ou nos outros estados, as outras jornalistas negras que trabalham nos outros estados na televisão, tem enfrentado muitas coisas. E fora dessas pessoas famosas, dessas jornalistas famosas e das atrizes famosas, que também vieram a público, tem gente como nós, que ninguém conhece, ou que pouca gente conhece, mas que também está sendo atacada. O racismo vê mulher negra como coisa ruim. Não importa o quão bacana, talentosa, né, bonita, inteligente ela possa ser. E é preciso que a gente mude isso, porque está se perdendo beleza, inteligência, talento. Está se perdendo, está querendo perder isso. O Brasil não está em condição de perder talentos desse tipo. Famosos como Maju ou Thaís Araújo, ou anônimos quanto as outras pessoas, as outras mulheres que depois da campanha entraram em contato com a gente.